André, fecha minha porta aí, por favor. E aí, manos? E aí, Digo? Primeiro, hein? Que isso? André, fecha minha porta, por favor. Nossa, que demora, velho. Meu Deus, que demora. Nossa. E aí, Rodrigo Lourenço? E aí, DG? Suave, pai. Meter bala agora? Qual que eu sei aqui, velho? Está anônimo aqui, né? Esse pai, quem deve ser? Deve ser bodezinho, né? Sua cara. Bodezinho, tem certeza que eu sei bodezinho. Salve. Bodezinho, né? Pra falar.
Pode falar, DG. Bodezinho. Let's roll. Mirage, moleque, Mirage. Mirage. Sabia que você era bodzinho já, DG. Não precisava nem falar. E aí, bodezinho. Nossa, completamente. Tem faca aqui não, né? Três palácios ali com a C4 e dois AIB lá, mano. Na hora que a gente abrir B, você Sky planta na AI. É três palácios com a C4. Vai palácio, vai palácio, Zé. Três palácios, galera. Três. Espera a gente fazer barulho aqui. Ó, 1h20 eu vou fazer o barulho de drop aqui, Jorginho. Você dá, cara. Ah, o moleque correu no palácio, velho. Ai, fodeu. Nossa. É escalopinho. Foi pro bom. Não é? Onde o cara tava? Bora, escalopinho, bora! Cai e planta, cai e planta. Fica completamente escalopinho aí. Mais um. CT. Já tem dois aqui. CT1. Tinha dois ali. Tira a cara aí. Mais um CT. Tendo bomba. É meu ping, velho. É meu. Morreu. Sou esquerdo. Não morreu, não. Completamente escalado. Boa. Lagadinho. Era minha Glock, filho. Isso aí, guys. Valeu. Faz passagem, mano. Vou comer que nem louco pro L ali. Eu vou comer que nem louco na A aqui com o Mateuzinho, velho. Vou smocar a cabecinha aqui, mano. Tá passando aqui na balinha. Ela tá britada no general. Sanduíche. Matei o bombe. Tem um janelão. HE no janelão. Foi CT. Cuidado aí, escopinho. Cuidado do CT. Boa, boa, escalope. Tá aqui na base. CT1. Tem mais um aqui. Defusando, né?
Brinks. E aí, Crobalt? Vem aí, depois carrega eu, mano. Vem aí, vem aí. Entra aí pra você carregar eu depois. Puxa aí, velho. Contudo, eu vou entrar pelo palácio. Roxo sem palácio, cara, melhor. Não, não. Entra aí, porra. Vai ter que smocar a cabecinha pra atrapalhar, assim, velho. Vou smocar. Eu smoco a cabeça. Eu vou entrar pra palácio com tudo, velho. Os caras tá de USP, mano. Já smokei. Ai caralho, tem ali. Tem um na smoke, não sei se eu matei. Matei. L de mata-pato. L? É. Menos 50. Nossa, tá direito. Janela 1. Jungle janelão. E liga. Mata o outro, 30 de vida lá. Pode matar. It is going to explode. E aí galera, vamos que vamos. Isso aí. Vou pegar o meio. Fazer uma pra B não? Faz pra B, tô ganhando a A, irmão. Vou ficar aqui até morrer. Faz CT. Quem tá na, no rato aí faz o serviço. Tem um WP cabecinha. Vamos voltar. Vamos entrar na B aí, roxo. Que isso, velho? Achei o cano, xingou o cara pra não ir. Escalopinho. Cadê esse filho da puta? Na liga ali pra. Embaixo ali. Se ele aparecer janela, eu vou ficar bravo, hein. Vou tentar entrar com os caras lá. Onde vocês estão, mano? Matei e liga. Vai, vamos pra B. Não, que 20 segundos, mano. Tempo, não. Nossa, vocês estão de chapéu, hein, velho. Então, ela... Tem um jungle. Vai, Jorginho, vai embora. Jungle. Dava pra nós ir eles sossegado, Elemente. Tem do B, velho. Um base e um jungle, não tem como passar. Vou fazer smokada da aqui mesmo. Elemente, você tá eco? Ah, não. Nem devia ter me dropado. Faz smokada no M40, hein. Tem nem dinheiro pra colete, mano. Mas tá suave. Bora. Smocado aqui. Pera aí que tá smocado. Ô, só passa aí, velho. Vocês estão com colete. Eu tô sem colete, mano. Bombe padrão. Matou. Ah, um em cima aí no palácio. Passa reto, abandona ele. Joga. Joga a HE lá, Element.
tentar uma pra B, mano. Você tentou nenhuma lá ainda. Ruxadão. Vai, Diego. Dropa até que nine aí, monstro. Dropa uma Eagle. Vem pra bem aqui, tá bom? Ruxar no eco ou não? Não, não, vou smocar, vou molotovar a van e vou smocar pra vocês passarem na janela, velho. Pro op não pescar. Eu só vou ruxar, mano. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Ah, velho. Pera, pera, não acredito. Escalopinha, esse cara usou lá. Bora, bora, bora. Debaixo do janelão, zoado. Debaixo da janela, hein, zoado. Bombe, bombe, bombe. Puxa, moleque. Deixa ele jogar, irmão. Deixa ele jogar em paz. Ele tinha vantagem ali, né? Se ele se esconde, ele chega todo mundo. É que não tem problema. Agora é nós, hein, velho. Faz um smoke passagem aí. Rápido, rápido. Vou smocar ali, velho. Vamos passar ele? Smokei liga. Eu smokei o janelão, acho que eu acertei. Manguei uma L. Moscou, pera, pera. Tem um L. Tá tendo van. Subiu um. Pera aí, DG, tô Moscou. Baixo da janela. Peguei embaixo da janela. Peguei Forest. Boa. Mercado. Vou plantar pro L, Roche. Tem um pro Junk. Mercado. Não morre, que eu tô longe. Faz a flash, DG. Opa. Opa, filho. Ruxei mercado, DG. Vê se não tem na passagem. Tapete. Não, eu. Pelo amor de Deus. Eu não sei porque o Bradinho correu. Sabia que eu tava longe. Ah, eu devia ter ficado com ele. Eu não corri, cara. Fiquei na bomba. Oh, então foi o outro, mano. Foi eu, isso que eu tô falando, foi eu. Sabe smokear lá? Cara, smoke e avança smoke aqui, mano. Tá, tá aparecendo na liga. Aonde ele te pegou, moleque? Liga pra B. Aqui, não foi aqui? Isso, aí mesmo. Tem dois, um na areia e um no padrão. Puxou a caverna. Menos 79. Tem base, ó. Fudeu. E aí, Majin Buu? Beleza? Tamo aí perdendo.
É, guys, tá foda, hein, mano. Dá mal, PDG. Tropa cair antes. Tá nas costas. Esmocadinha pra aqui, ô, rapaziada. Agora eu não vou não, mano. Vou sair fora dessa aqui, olha. Vou lá pro meio de novo. Nossa, o cara já tinha passado meio, velho. Eu achei que era nosso ainda. É louco. Corre pro L, tem liga. Tem L avançando. Não. Tem liga. Acertaram o capacete. Muito meado cabecinha, menos 70. Tinha um Moscou aí, velho, que deve estar tá aí pelo xadrez. Pelo xadrez não. Avança aqui, ó. Xadrez, mano, não entendi. Xadrez, olha, eu tô confundindo as posições. Ali no Moscou. É, o negócio nosso é rushar mesmo, marcar não tá dando, velho. Armado, nós não fui nenhuma, rushado lá. Vamos agora então, vamos, mano. Vamos rushar que nem louco, vem. Não, tem rushar. Rushar onde? Vai, vai na loucura, vai na loucura que eu vou com a smoke na. Vou smocar o forest. Loucurinha. Pra vocês. Tem embaixo do bombe. Mercado. E aí, Net Demon? Por que que você tá dando trabalho aqui, mano? Olha o DG. Ai, mano, 53 de um e 70 do outro, velho. Odezinho, 2/9. Eu tô bem, ó. Tô até bem, até. Tô negativo, mas tô bem. Todo mundo smocado lá na A. Espera um pouco, sai. Ai, eu vou tentar pescar lá do palácio, mano. Vem fazer as smoke. Vem no show. Faça cálculo, não morreu. Não, perto do bomba ali. Tem em cima do Tetris. Padrão, padrão. Ah, tá em cima, velho. Morrendo muito rápido, mano. Faz pelo menos 5 que você ter segura. Vamos tentar rushar aqui, ó. Pelo rato e entrar a liga e você se espera dois palácios aí pra entrar. Quer tentar ver se o DG quer passar alguma calva? Pode aqui? Olha lá. Flashback. Vem comigo aqui. Ó o moleque voando aqui na caverna, velho.
tem um bastão aí que rushou caverna. Menos 60. E aí, Massinha? Beleza? Tranquilo? Depois não, vou, não vai jogar hoje os moleque, mano. Os moleque tudo faz facu, mano. De noite, tá ligado? Hoje eles não vão jogar não, velho. Tá lindo. Boa, caralho, velho. Entra no link da descrição aí, ó. Se inscreve no sorteio aí. Tá queimando da hora. Pô, eu queria uma AK, mano. Tá de AK. Eu vi agora. Aí, esboca a passagem rápido. Rápido, rápido. Ah, mano, ele entrou antes da smoke, velho, me pegou. Tem liga avançada, DG, vira daí. Dois pro jungle ali, janelão. Pera aí, galera, tô sanduíche aqui na costa dos caras. Costa, DZ, costa, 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 meio. Cadeira. Tava nas costas do cara, velho, só esperar. Buceta. Faz um eco nessa, faz um eco, faz um eco. Nossa, comprou já, velho. Ruxa B, ruxa B. É o João, né, pô? Acho que é o João. Tem L. Costas, costas. Mas eu ganhei na van. Forest 1, Forest 1. É o João, né? Não sei o João. Acho que esse massinho é o João, mano. Acabar logo esse lado do TR, jogar CT. Vou fazer mais esse pontinho aqui, né? Puxa logo na A aí, mano. Se não for rushar, velho, alguém tem que segurar smoke na mão assim, quando só tem um caminho, velho. Morri pra molotov, não vira, louco. Sai correndo pro Tetris lá. Mal. O primeiro do respawn para, velho. Vamos, vamos, Limed, não precisa parar, velho. Não, já era, velho. Bomb, padrão. Tem cabecinha. Liga. Tô lá, velho. Tô lá também.
aqui, moleque. Da gente também ganha. Tem o Mateuzinho. Quê? Fica meio. Beleza. Tem um rato? Tá pé. Tá pé. É pé. Azedou. Tem um forest. Tem um forest. Tem ele. L forest e tapete. Nossa, ele não tava no Tetris, no Forest, leque. Não creio. Puxa a caverna aí, mano. Vamos lá, porra! C4. Nossa senhora, que jogo filha da puta, mano. Valdívia carregando, os caras também não. Ah, pode vir, pode vir. Dois CT. O Knight. Nossa, de pistola tá feio, hein, mano. Os caras jogam bem também, velho. Os caras jogam bem. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Throwing smoke. Bangou a meio, hein, Azul. Throwing flashbang. Tem vários. Palácio. Matei mais um caverna. Alguém tem AWP pra comprar? Eu dou AK. Não, né? Negativo. DG, o Diogo tá perguntando se você dormiu. Tô lutando aqui na live, velho. Tem vários meios. Atrás, moleque! Boa, tirei 99 desse filho da puta, caralho, mano. Véio. Quem tá ele ali? Jogou muito, hein? Ô, oh, me dropa a AWP aí, velho. Agora eu vou jogar. Agora eu vou concentrar, velho.
tá o deserto. É a virada, é a virada. Chama, filho! Chefe? Mano, surra, Maribor, você é louco. Entra aí, Maribor, por que você pode jogar, velho? Vamos jogar. CSzinho. Incendiary out. Throwing fire. Passou. É B, galera. Deve ser B. Pera aí, não é B ainda. Tem Van. Vou atacar aqui HE. Vem B, vem B, vem B. Quatro B, escalopinho. Vocês têm HE, molotov. Faz tudo aí, velho. Ah, mano. Tá pra direita ali. Direita onde? Tava pro L, esse moleque. Aí fodeu, hein, mano. E aí, Mago Pato? Beleza, mano? Participa do sorteio aí da faca. Eu preciso participar também, não tenho faca, velho. Né? Como que o cara sorteia a faca e não tem faca? Volta pra frente. Tem brincadeira, né, mano? Vou lançar aqui, ô Liu. Puxou aí. Sai um, sai, sai. Ah, dois cavernas e um palácio. Não, velho. Ah, ficou passando na minha frente, mano. Esse mapa é uma merda. Tira esse mapa, mano. Mapa pior, mano. Puta mapa de filha da puta. Corno, manso, que coisa. Que prata, Nath. Você é louco. Só tô jogando com o xerife, velho. 30 frags, filha da puta. Você acha que o roxinho aí é ouro 4? Beleza. Perdi pra ouro 4. Nice HE. Connected.
Isso aí. Nossa, então, mano, eu precisava de um número de telefone pra ativar a Prime disso aqui, mano. Não tem outro telefone pra ativar, mano. You were Oi, moved. X5? User was moved to your user was Acabou? moved to your Cadê? channel. User was moved to your channel. User was moved to Oi, your channel. Ganhamos. User was moved to your channel. User was Oh, moved to your channel. entra aí. Entra aí, não vai chorar mais não, mano. Tá aberto? User vai left your jogar, channel. Mano. User was moved to your vai jogar channel. Mais. Olha a bagunça. Entrou meio mundo. Entra aí, filha da puta. Quer que você joga no meu time? É. Vamos lá, mano. Ah, então, mano, então, mas se é pra jogar no seu time, eu vou jogar. Bora. Mano, eu só vi no final, o Jean ficava na frente do Ó, Iago, quem que vai tirar mano. Time? Você. O Jean com quem? E o Iago. Não, o Iago, eu quero cair o Iago no meu time. Com o Raiden, o Jean com o Raiden. Pra não dar vou briga tirar logo de não. cara. Peraí, ó. Eu acho que podia fazer um filme. Jean, Iago, Raizen e o Cunha. Não, Cunha mano, vai jogar? Não. Cunha não. Ah, não, mano. Ah, quem quer tirar time aí, velho? Vai sim, Iago, só falta você. Você tá numa putaria danada, hein, velho. Quem quer tirar de from Deus, from your channel. Saiu? Por quê? Ei. Por quê? Por quê? User was moved out of your channel. Você ficou na frente dele nos últimos 3 rounds pra ele ficar acertando sua cabeça. Ah, maluco otário, mano. Vai se fuder, mano. Todo mundo zoando, o maluco quer ficar com graça. Vai tomar no cu. Bem feito, perdeu patente. Ô, o cara me matou duas vezes, eu jogando sério lá, ajudando o cara, mano. Vocês tudo zoando lá na A e eu jogando sério lá pra ajudar ele. Que, mano? Ele aquela vai me aquela matar era pegar closed, minha mano. Arma, mano. Ah, foda-se. Ah, era closed, mano. Só uma hora que eu custava jogar na A lá. Seu Nossa, só bagunça, velho. Tá aberto o server aí? Sound muted. Mano, mutei o TS que os caras tinham entrado. Os caras criam X5 entre amigos, tá ligado? Aí fica todo mundo TS, aí fica essa bagunça aí. Cê é louco. E aí, chega quase no e-mail e já era. Verdade, DG, como é que faz? Vou perguntar pra você aqui na Steam. Sound resume. E a mãe do Raizen? E aí, vai rolar? É. E aí, tá rolando? Mas não tem ideia, né? Seu irmão não tá aí, ô Matheusinho? Ó, eu tô jogando bem hoje, eu posso jogar com a menos. É. Eu não tô jogando bem, então eu quero jogar com dois a mais. Eu tô ao vivo, gente. Ah, não também um tô, os caras entrou isso, fez essa bagunça na live, velho. Quem entrou? Ninguém entrou na sua live, mano. Mas grava, né, irmão? Você sabe que grava, né? Se a sua live que nem o Cunha dura 6 segundos, e aí fecha porque tá travando. É um jogo de live.
Não. Nossa, tinha o Jorginho pra jogar. No... Eu entrei esse dia no YouTube, tipo, aí tinha lá, tipo, um vídeo do Cunha gravado lá, achei assim, falei, ah, vamos ver essa merda, né? Durou 6 segundos. Aí ele morreu, normal, aí ele, ah, vou fechar porque tá travando. Deveria excluir, né? Ah. Mano, só falta. Ó, oh, aquele pendente aqui. Peraí. Para de atirar aqui já no meio aí. Serão. Tem o Jorginho, não tem o Roubado? Ah, já adicionaram, mano. Pulinho aqui da casa. Tô falando com ele aqui, deixa eu ver. Tá ligado, Cucelo? É. Pulinho aí nessa. Aí mesmo. É, adicionaram. Deixa eu ver. Aqui, ó. Pulinho. Tá vendo que tem um negocinho aí, ó? Um degrauzinho. Aqui? É? Gerenciamento de segurança. Gente, deixa eu compartilhar com você. Você tá errando tanto. Cara. Não, eu tô vendo. Não mata. Aonde? Ah, aqui. Gente. Compartilhar com vocês aí. Vai ter que vir daqui, ó, Renan. Não, daqui, ah, ó. Ah, tem um ferrinho aqui, ó. Esse aqui, você fala? É, tem um ferrinho aí. Mas não tinha, tiraram aí, pediram pra retornar. Dá pra vir daqui, ó. Mas peraí, pega da onde? Daqui. É, tem que ter aquele pulo de caixa, tá ligado? Ou não? Eita, viado. Ô, mano, deixa nós aprender o bagulho, velho. Você quer aprender o bagulho e jogar sozinho, mano? Aqui é jogo mano. Sério. Vai brincando aí, pessoal. Pode ir. O polês tá aí. Quem que é esse Fox aí, ó? Oh, ah, ninguém quer brincar meio, não? Ah, é os intrusos. Tá mostrando Dust 2 e tá aparecendo o bagulho da trem, velho. Nossa senhora. Véio. Mano, você é muito zoado. Ó, oh, entra logo aí. Ah, é o Alien. É, você é toda ligeirinha, né? Gente, Sim. Eu não vou... Quem será? Toma, pra dar puta. Toma. Tá ligeirinha no som, hein, Gê? Foi nibão, né? O que você pegou do... Não peguei, mas ele queria me dar. Ah, que fofo. Só que não. Fofis? É, então. Ele quer me dar, depois fica me cobrando as coisas. É, ele vai cobrar que você tem que ouvir melhor, né? Viu, vai dar tempo de eu fazer um brigadeiro ou não? Dá. Nossa, jamais, velho. É... Mano, é 4 minutos. Além de não ter nego todo mundo, tempo. A gente não tem 10 ainda. Eu não sei como surgir 5, não tem nem. Vai, não sobe não, cara. Não sei, eu tinha 10 com o Iago e com o Pona. Mas o Pona não ia, então não precisa chamar um. E aí, South America? Pona entrou. Pona entrou, então puxa ele. Vamos conta aqui com os caras, ó. Então. Sound muted. Com 5 amigos meus. Não. Sound resumed. É coisa mais legal. Taca fogo bonito. Cadê? Caio. Caralho, velho. Pega fogo bonito, velho. É bonito o fogo, olha isso, mano. Queimado, tem que ser um de jogo top e fogo. Os caras aqui é tudo amigo, Diogo. Você vai chegar aqui com todo mundo, você é global, pô. Será que é boludo? Cadê o Mateuzinho? Ô, caralho, agora tem um demônio aqui. Mas ele não entrou, mano. Vem, Mateuzinho. Ô, Mago, o sorteio, cara, vai ser no canal de todo mundo. Beleza? Assim que eu já passou o cara entrou de novo? A gente já entrou, mano. Caiu, lança mano. Aqui também, pra todo mundo saber. Pera aí, deixa eu... Mas ele conversou, esse cara, não? Ele tá falando no chat? Não. É que eu pus... Ó, nós tá em 9. O Ponês tá ali. Aí, Mateuzinho,
só falta o Conan. Se o Conan entrar, tá fechado. Aí tira o cara. Mas o Conan. Sim, ele falou que ia jogar. Então, quem que vai tirar time? Já dá pra tirando, né? Acabei de quicar, de banir o cara, esqueci de servir pra ele, arrombado. Coitado. Eu vi. Motivo. Quem vai tirar time? É o seguinte, eu quero ir no time que vai zoar. Eu quero ir no time que vai dar rage, não. Eu quero ir do time Forever Alone, velho. Zoeira Never Ends. Eu nem vou dar rage, eu tô avisando. Nossa, ô Tadeu, ô Ryzen, que isso? Que isso, Ryzen? Bravo. Tá bravo, mano? Qual? Só Ah, que cara eu. Só o quê? Só o quê, moleque? Oh, não, mas tem que fazer vote map ainda. Eu vou pra um lado ali, foda. Tira o Riven e faz vou o colocando... map. Não, então, eu vou separando o vote aqui. É que você vai ter ficado no RA. Não, mas o vote tem que ser antes. Mas quem que vai tirar? Não, pode ser depois, o vote. Ó, vote é vote. Não, né? É o Jean e o Caio, não é? Eu e o Costela, tá aí, ó. Ó, deixa eu falar. Pode tirar. Ganhei. Deixa eu falar, o... O Ponês falou daqui 5 minutos, mas vai tirando sem ele. Sim, isso. Considera ele do time. Vai tirando, passando a tática, então. Vai, Costela, primeiro pico. Vai, primeiro eu pico. Vou pegar o... Coragem. Coragem tá de ele lado. Ele tá com uma voz maravilhosa. Eu quero... Que emoção, Tadeu. Primeira vez na vida, primeiro pico. Tadeu. Quem? Tadeu. Ele não vai jogar, não. Quero ser e o Caio no meu time. Vem aqui. Só a boa zoeira, que a gente vai jogar uma olha. A parte ruim é que a gente vai perder. A parte boa é que vai dar uns 3, 4 jogos hoje. Tão rápido vai ser. E eu quero... Quem que é eu agora? Não, é o Cristiano de novo, que você já pegou o Caio. É, eu escolhi. Não, mas o Caio pegou dois, ele pegou mais um. É, cara, veio o Mateuzinho. Mateuzinho, o terror. Ah, eu quero o Iago. Ponês. O Raizen. Então, Ponês. Sobrou dois. Sobrou a Nana, aí. Eu quero a Nana. Aí, a Nana deu 5. Tá fumando. Tá certo, o Ponês aqui e a Nana aí. Fechou? Mas não deu 5. É que eles escolheram o Mateuzinho na surdina. Como não? Né? Nossa, mano, tá nem engraçado jogar contra o meu. Quando deu? Eu falei na hora from os bosses. E aí, foi hot map aí, caralho. Posso soltar o hot map? Pode. Ah, não. Tem que escolher o mapa junto, hein. Tá bom, vamos escolher junto. Não, vamos tentar ganhar o mapa que a gente quer, caralho. Ó, o Ryzen sempre apertou um pra comprar arma, né? E o Ponês, mas o Ponês não tá votando. Eu sempre cadê? Pra mim não apareceu coisa, ainda. Eu aperto aqui. Não, não sou ainda, espera a Nana entrar. Graça, mano. Meu, deixa o Caio matar ele. Não, não, o cara é bom, os caras do meu nível. É aqui, eu sou novo e todo mundo é noob. Aí! Matheus, o dia que você falar que você é realmente carregado, né, a gente não conversa, velho. Porque Asa você não é nem potente. Hã? Ah. Mais carregado que o Mateuzinho aqui, fi. Só no CT. Ele pra cá, não. Dani, tá CT. Tá o boot map, hein? E vota no mapa que a gente escolher. 5, 2, 1. Inferno. Inferno é bom, mano. Inferno. Inferno. User joined your channel. Tem boas experiências. Ah, mano, vocês não votaram inferno, mano. Eu tinha que diferença. Eu sabia que a Nana ia votar, mas. Não votei, Cam. Eu votei Cam. Os caras é. Eu também votei Cam. Os caras é bom, Diogo. Eu votei Cash. Mas, gente, eu votou qual? Padrão. Eu aperto 1, fi. Padrão 1. O que cair no 1 é 1. É 1, velho. Quem decide fazer é o DW. Meu time vai pra TR, velho. Vamos saber se é TR.
Porra, Raizen, boa. Já tinha entrado, né, filho? Eu não sei quem. Coragem eterna. Pra variar, tiraram o botão de mim. 27016, mano. Sempre, né? Vai subir, não. É que duas SG no mesmo time não dá. E também não. O Sara teve chance, mano. É que ele falou. Duas minas jogando, as minas jogam bem. É, teve essa. Ah, pode vir? Oxi. Vai agora que já tirou o tiro. Coloca ela na lona aqui, fi. Quero ver quem mata ela. Boa, não entrou? Vou varar, vou varar. Não entrou. Tá brincando com o Rally, de acordo. Ó, põe faca aí já. Vai ser 5x3 pra vocês ganharem? Nossa senhora. Eu vou 5x5, perder. Véio. Ó o Matheusinho, quem tá fazendo CT, velho? Gente, eu tenho uma boa notícia pra vocês. Eu me separei de quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Não vou mais trollar jogo de ninguém esses dias. Você vai jogar também, né? Não vou mais jogar. É? Senão a mulher vai embora, né? Hã? Tu levou o ultimato, é? Não, mano, eu vou começar a trampar, mano, à noite. Aí sim. Depois vai voltar pro dia, velho. Não pra abandonar 100% também, não, né? Vou ficar nos dois. Nossa, mano. Você trabalha 24 horas por dia? Não, mano. Você quer comprar o quê? E pra mim trocar agora de time, velho? Ô, cara. Nossa, mano. Não dá, velho. Deixa eu ver. Vou pra spec. O Jean muda. Ele foi uma maconha, mas mano, que eu sei, Matheusinho. Aí, agora foi. Às vezes a gente não sabe. Ó, eu vou. E tem outra, gente. Vai abrir o barzinho lá, tá, mano? Quem quiser. É sem o bar? Que você tá falando. Que barzinho, gente, posso ligar a mistrinha agora? Pode. Alguém é aí, dá OT aí no. Isso foi ninguém dá mais. Oi, seu cuzão. Oi? Tá arrombado. Meu Deus. Ô, dá OK aí, gente. Ô, muda aí, entendeu? Para que foda. Ô, eu vou mudar, mano. Calma. Eu nem sei quem que é meu time, hein. Agora é a hora. O Paquito tá indo aberto, velho. Ah, tá todo mundo FK, velho. Pega o costela, pega o costela. Nossa, só veio dois, velho. Oi? Faca tem que ser aberta, ó. Pra ofender, ó. Toma essa aí, fica na boca. Caralho. Morre quieto aí, arrombado. Você tomou também, deu uma tocada. Tomei só uma. Agora é a hora, tio, é a hora do... Acabando de passar, oh! Gente. Ô, louco! Costa, Matheus. Oh! Pega, Matheus. Pega. Olha aqui, olha a costa, olha a costa, gente. Olha a costa. Ai, Jesus. Nossa. Vem. Dá uma de boa, né? Quem morre, mano? Eu confio, Raizinho, eu confio. Dá na direita, dá na direita. Vai. Ai! Clutch na faca, velho. Pera aí, que cara de jogo, velho. Vamos tirar time de novo, que acabou aqui, caiu. E aí, galera, aqui é o Luan Games Plays. User left your channel. Começou aqui com mais uma roubada do Raizen. User was moved out of your channel. Maratei nos caras. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. User was moved to your channel. E aí, véi? Tô B. Tô A. E posso ir B também? Pode. B close, vem embora. Qualquer lugar, mano. Posso pra avô. Troca. Não tá podendo comprar granada, mano. Não começou ainda. Não, beleza. Eu tenho que dar Eu vou meio, então. Vamos fazer, eu vou A, eu vou fazer dois meio, tá? No começo. Cadê a GAI que eu comprei, mano? Tá conseguindo comprar a GAI. Começou, gente. Agora vai. Cacete. Ah, comprei. Ah, tá certo. Nossa, jogando uma com uma. Vamos ganhar, hein, galera. Tá streamando, hein? Vamos mostrar com a Tingueleira. Mandei um vídeo lá, o Japa. Editei hoje lá. Tô aprendendo ainda. Depois você aliás, vê lá, mandei no grupo. Se alguém puder entrar na minha stream e ver se tá tudo bem. Cara, tá tudo certo. Vários B? Vários não. Tem pra B. O Magrelo já foi. Eita porra, tem que ir todo mundo, viado. Pega, digo. Nossa!
Nossa, eu comprei tudo granada, ele comprei arma. Nossa, meu, deu certinho, velho. Ai, caralho. Não comprou arma? Eu digo, Maga, eu... Não, eu comprei colete, granada, tudo. Fiquei sem arma. Tem vários meios, né? O G... Onde o Gia veio aqui? Caralho, hein? Dois em pilha, dois em tempo pilha. Duto, tempo dois duto. Em pilha. Tem rua, tem rua. É o último. É o último. Não, rua já foi, desde o começo. Não, não, tem outro, tava duto. Então vai. Tá duto aqui ainda. Como é que tá a sua stream mesmo, Jerusa? O que é? Miga sua louca KTG. Agora eu fiz uma economia pra comprar uma fama. Let's move out. 253, trabalhou danado. Laying down smoke. Smoke. Deploying flashbang. Grenade out. Ninja. Throwing a grenade. Você viu? Não. Ó, oh, tem meio aqui na parte azul. Barulho. Incendiary out. Tem não. Não. Entrou, entrou. Porta azul mais um. Garagem. Última porta azul. Pra deixar o Raz e o Salgadinho no mesmo time, eles vão brigar hoje. Nossa, com a somado cai. O Raz aí tá muito troll. Nossa, vou pegar na nossa. Tá muito troll. Ah, não acredito que vocês não deixaram pegar na nossa. Vocês já jogaram um saco de 5 já? Não, mas no normal mesmo. Bom, esse round a Nana vai subir lona e eu não vou dar cara nem a pau. Com SG. Sim. Eu vou com essa arminha até perder, pode? Eu também. Nossa, 03 lá, ó. Tem AWP aqui. Acho que é o Caio. Nossa, a gente bangou junto. Né? Você viu que sintonia? Grenade out! Vai, foi deles? Não, minha. Ai, carai. Tem Alp e meio, velho. Ó, eu acho que tá 5 Alp, mano. é sério, eles estão assim. É a cara tão, dele. Eles estão trolando assim mesmo. Véio, eu não consigo subir. Costela, deu, olha, passei por lá. Não, tem a garagem de Alp. Eu falei, é 5 Alp. Tem Alp cara. Top. Ah, caralho. Nossa, a banana de Alp, banana tá de Alp. Com certeza, 5 Alp. Grenade out. Acho que eu vou subir, hein. Cuidado no meio. Ó, quebrar tudo. Produto. Tem vários na. Tem meio, tem meio. Ó. Tem pilha. Ah, sabia! Três armas. Plantando. Vai ser difícil, hein, com essas AWP. Vou pegar uma, velho. O Ponês tá lá na B ainda. Dois garagens. Dois garagens. Ah. O Ponês é atrasado pra caralho. E um... Canteio. Canteio. Vai vir um porta azul, será? Não sei, tira a arma aí por aí depois. Aqui, ó. Vai de longe. Não faz barulho, não. Mesmo? Sorteio é só dia 1, mano. Nossa. Sorteio é dia 1. Véio, 5 alvos. Tá ligado? Tá via, filho. 38, tirei. Tu é de alvo, Pona? E aí, pode ir. Não, tô perguntando se daí eu compro outro. Não, não compro. Coragem, dá um pé no bomb pra mim. Bora. Faz aquela smoke sua lá, tá? Você quer lá no branco, né? Uhum. Cadê você? Aqui? Ah, não é... Ah, querendo a caixa branca ali. Não, aqui. Aí eu venho caixa.
flashbang. Ah, a Nana não tá de alp, cara. Meu pode ir lá, pode Deus. Ir lá, curado. Incendiary. Pega minha alp aí, pô, né? Meio esquerdo. Menos 50 lá na B. Caralho, tá no liga do B. Tem um goteiro e um CT. O cara é muito arrombado, véi. Valeu. Ô, Teuzinho, tá dando umas travadinhas, véi. Você tá sentindo aí também ou não? Ah, tô. Tá streamando? Tô. É isso, você não aguenta danada. Nossa, como que eu acertei a Nana, véi? Eco, forçada. Ai. Eco, né? Puta merda. Tá bom, gente, você tem grana, relaxa. Ah, vamos marotar aí. Sei lá. Sim. Tem meio de op. Não dá a cara pra rua, tá? Caralho. Tem, tá ali pra direitinha. Você quer ir lá, pô, né? Menos 66, ô. Nossa, acertei, mano. 19. Melhor nós dois. Rua. Vários rua. Subi um céu. Tá do que aqui? Tem defuse aí, Deagle e defuse. Oh! Ah, mas você foi infantil agora. Tá na smoke, gente. Aham. Uma salgada. Valeu, Pro Gamer. Valeu pelo live, hein, mano. Tamo jogando aí 5 amigos aí, ó. 25. Opa, cara. A Red é menina e a Nana é menina. Tira 3. As meninas jogam bem. Essa rapa saiu bem barata pras caras. Não. Caro, né? Tamo barato junto, aqui, valeu. Matou. Jesus, 20 de vida, caralho. 4 balas. Eu vou guardar essa porra. Isso, guarda. Próximo não é ganho. Era esse, hein, se matar. Ah não, né? Muita ganância. De boa. Muita ganância. Mira aí que já ele aparece esse bobear. Quero ver ele vir. É, alguém quer drop? Não, boia, só. Quer alp e costela? Eu tenho, velho. Não, valeu, boia. Let's go, people! Então, deu alguém direito quer de comprar uma alpzinha. Laying down smoke. Laying down smoke. Incendiary. Throwing flashbang. Okay, smoke. Alp aqui, smokearam. Alp aqui, recorde. Eu tô mirando xadrez. Quer ir lá com você? Pode ir? Peguei a Nana no meio. Ela tá de assistindo. Aqui tem. Deploying flashbang. Flashbang. Incendiary out. Cuidado do duto aí, pô. Mangaram uma ó, vez tira aqui. A cara da rua, beleza? Viu alguma coisa ali? Eu não vi, não. Mas tem. Mas tá lá no tóxico. Na hora que você começar a atirar, tá eu apareço. Barulho, eu acho. Vai ser a galera. Tem aqui. Foi abriu embora. Azul. Não. Já dá vindo Z aí, Gê. Valeu pelo smoke, mano. Tem garagem.
Cuidado com o fake, hein, gente. Olha o tempo dos caras. Tem pra B. Que da onde? Ai, que arrombado esse Jean, velho. Tava escondido na caixa branca, mano. Vai entrar B. 2B. Bora, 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 bora ali, pô. C4? Caralho. Não, vai plantar. Plantando B? Tá no Drill, vai plantar B. Puta merda. Dois AWP. Vem, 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 que tá pra ganhar. Nossa, não pega a bala, velho. Tô sem defuso. Vai, vai, defuso. Tá com defuso, ah, sim. Eu tenho defuso. Peguei uma AWP, velho. Peguei aqui, velho. 76, mano. Ah, quem que é essa AWP aqui? Quem que é? Quero, ah, não. Vocês não querem jogar, eu quero. Eu dropo nesse, tá? Mano, apontei. Apontei no dedo aqui na tela, velho. Beleza, apontou. Dá pra ajudar, viu? Acho que você pegou ali pra você agora. Saber, tio. Ah, oxi, B. Oxi. Ai, fudeu. Escondi aqui, tô chegando. Ai, eu não morri, como que eu não morri? Meu Deus! Menos 31. Foi um milagre. Peguei C4. Tá no meio do B, os pá. Tem uma duas. Uma. Duas. Ai, Jesus. Ah. Tem roteira. Peguei. Tá no Z. Verão. Menos 31 dele. 24, meu. Ai, nossa, Matheusinho, se tu tiver um PC liso, velho, você vai ser global rapidinho, né? Tá louco. Alguém deu M4? PC é bom, mais ou menos. E olha, Matheus. Tô. Eu dou M4, eu tenho ainda. Que vocês vão comprar, gente? Vou pra comprar, gente. Comprei não, Matheusinho. Tá de AWP, pô, né? Não soltei a smoke. Beleza. Eita! Matei dois meio. Tem mais? Vai que eu joguei a ganhar. Nossa! Você viu isso, mano? E hoje aprendi. Cadê o Seco, sério? Saiu do meio? Eu logo, tô com 10 de vida. Tô com você, mano. Coragem tá de chute também. Os caras, mó bunda mole, velho. Você é louco. Nossa, Pona, fala sério, o que foi aquela smoke? Nossa, que smoke é essa? E aí, Vitão? Os caras todos de americana também, velho. Eu vou dar cargo agora lá não. Nossa, meu ping, velho, tá 60, mano. Vou tentar, né? É meu ping, viu, o Coragem? Será? Mas qual é a caçonete? É, de 60 mega. Aumentou. É aqui, hein? Porta tem. Bomb morreu. Vai, vem, vem, galera. Corro, aço, corro, aço. Calma. Tem bomb. Escanteio em pilha. Escanteio em pilha. Escanteio de 12. Toyota. Tá Toyota, eu acho. Falou bem em cima, né? Acho que é escanteio isso aí. No céu, no céu, bem lá no cantinho. Atira que vara. Flashbang. Defusing. Ah. Valeu.
sabia que varava. Eco? Vou dropar a pistola pra vocês aqui, ó. Ah, o Ponês comprou. Ah, vou comprar com ele e vou B, velho. Você tem, viado. Todo mundo tinha. Vamos B, vamos B, você. Pera aí. Tá, vou gostar que eu tenho. Valeu. Se atirar, vou bangar, Ponês. Nossa! Foi mal. Nossa, peguei P90, tio. Minha HE bateu nela, velho. Foi engraçado, nela, vieram fileiradinho pra mim. Sem arma, hein. Let's move out. Tá sem arma? Vou dar fama se você quer. Laying down smoke. Tem grana pra dropar. Thanks. Vale usar, vale usar, vale usar. Flashbang. Fico aqui? Uhum. Já tava atrasado mesmo. Ah, que isso! Porta azul. Não tem nada aqui dentro. Pode vir. Tinha mais vindo lá, atrasado. Tem porta... É, tá vindo garagem. Fazer HE garagem? Também. Calma, tô indo pela pilha. Passou em pilha. Atravessaram. Calma. Meus 90. Eita porra. Faz uma HE no bomb que mata o Jean. Que HE, fi? Esse cara, ele é muito arrombado quando ele compra essa porra dessa 12. E aí, vai comprar? Não, né? Não. Só o Pony vai comprar. Eu vou comprar uma 12 também. Comprei uma dual Beretta. Mano, tinha dois na base ainda, velho. Você quer que eu diga? Não. Oferenda. Matar dois vai cair na sua casa pro round. Nossa, já entrou tudo B aqui já, viu? Pode ir, coragem. Tem dois meio, cuidado. Calma. Vai no chão. Pra direita aqui. Esquerda. Tá bosta, já voltou, filho da puta. Pezinho embaixo do céu. Os caras atiram cego. Ele tá de costas. Eu ainda não consigo comprar. Eu dropo. Ok. Se o seu coração mandar. Laying down smoke. Grenade out. Smoke. O que tá fazendo aqui, Matheus? Eu tô eco. Dois meio, um menos 60. Você acha, velho? Incendiary. Nossa, mano! Mano, é 12, velho, cuidado. Toyota já. É a última. Agora eu tenho pra comprar. Agora fudeu, hein? Move it! Vou meio que sem costela esse. Sem arma, velho. Quer que eu vá no meio, Costela? Não. Throwing
Vai duto, Cristiano, vai duto. Nossa, esse cara. Eu tenho B. Goteira. Foi no duto. Tem. Mano, o sorteio goteira vai ser dia 1º, velho. Tá, xadrez. Dia 1º de dezembro. Dá um tempo pros caras. Foi mal, galera. Boa. Pô, já papito de divulgar bem. Depois, né, vai fazer o sorteio, velho. Comprei. Comprar colete, rapaz. Compra você, amor. Ó, vai ser squad porta azul. Pra que comprar colete? Vai shield, vai shield lá. Shield porta azul, vai ser squad lá. Eu tenho smoke e granada. Os caras vão achar meio, os caras é mongoloide. Pô, Ney, você tá surdo? Olha lá, os caras achou meio, ó. Falando. Falando, tô muito arrombado, velho. Tá bem na garagem já. Os caras vão rushar todo o round, galera. Eles estão fazendo isso nos outros jogos? Sim, velho, estão no full troll. Então, próximo a gente fica na base. Faz aqui. Quer ficar esse? Eu? Não, quer ficar esse na base? Vamos ficar ali no meio, ali entre o B e o B. Base de queima depois. Não, porém, encosta aí, deixa os caras passar. Põe a planta. Encosta aí na parede. Aqui fora. Ah, você fez barulho já. Puxaram. Vai ficar o dia inteiro aqui. Bora, vem. Bora pra B. 2, 3, 6. Passa, pode passar. Ai. Ah, menos 8-1, velho. Que arrombado, filho de uma égua. Dá pra comprar, hein? Bora. Ó, eu vou marcar a porta azul. Marcar B. E se eles puxarem de novo? Não, vou marcar B. Eu marco meio também. Então, beleza. Quer marca 2 meio, ponês, marca garagem. E não, eu? Peraí. Tô aqui na B já. Gê, marca garagem. Tá. Cafézinho aqui, Matheusinho? Ai, demorou. Claro, B. Vamos segurar agora. Poxa. Nossa, tá tudo na B, velho. Ah, vai se foder, velho. Tô 3 ali. Onde eles estão? Meio. Um base TR. Então base TR? Um base TR e um meio. Puta merda, que difícil, hein? Pezinho, acho. Meu Deus, tá arrombado. Esse cara vai vir pra cima, fica vendo. Nossa, pinei pra caralho. Nossa, mas ele é dei mole, velho. Fui pra cima ao invés de. Ah, o Matheusinho ficou, foi, vou ajudar ele. É, então. Quando deu a bola certa, velho, eu caguei no pau. O Cristiano forçou já. Ah, vou deixar de saber aí. Vai dar de frente com os caras, fica esperto. Pegar a arma dele.
Eu também não vou nem comprar. Pega a arma do cara, velho, você vai matar três. É clear, pode plantar. É meio. Pode sair daqui, pode sair daqui, gente. Planta B, planta B. Véi, caí do tubo com essa faca, véi. Quer puxar tudo bem, certeza. Eles vão vir tudo nas. Ó, duto. Quero lá, eu acho. Tem meio e CT já, mano. Fudê, né? Não tenta não. CT tem, hein? Vai pegar a faca adulta, velho. Tem um duto aqui, hein? Passa lá no. Tá no. CT, CT. Uma puta. Tá na liga. Nossa! Nossa, o salgadinho é um demônio, né, velho? Tem que alp, eu dropo. Suave, ficar comprando alp, os caras tá só de P90. Eu só vou aqui nas pesadas agora, foda-se. Meio livre, velho. Tá o Ryzen, pega. Sério, agora? Eles estão só de pirão. Tem duto. Você vai. Você caiu o duto? Duto foi eu, duto foi eu. Ah, tá. Os dois? Os dois. Tô olhando aqui base, velho. Tem nada meio nem A. Por aí. Cai duto aí, Costela. Tô na B aqui também. Vamos entrar B aqui todo mundo. Tô avançando meio pra ir duto. Quer ver que a B tá clear? Cai de um bombe. Tô chato, voltou a goteira. CT tem. Um céu. Olha duto você, coragem, fica só duto. Comeu com. Venha. Boa, comeu smoke aí, a Nana, que safada, cara. É pra jogar na loucura, certeza. Puxa essa? Vai, vamos errar a porta, vai. É, não pode. Você tá ligado, vai, tá, vai aparecer lá, né? 5 contra 5 ali na. Ela tá avançada. Tá geladeira ali. Ó, peguei a pastinha. E no defusar. Ah, ia pegar na. Esse cara tá no bombe faz tempo, hein, velho, eu acho. Não, não, ele tava Toyota. Nossa, eu só fiz um HE no bombe. É ele ou eu, né, cara? Não, tá certo. E agora, gente? B? Vai. Parada, acho, caparra? Acho que foi meio eco deles, hein? Foi. Acho que a minha mensagem passiva-agressiva fez diferença na vida. E a Nana falou, gente, ai, Alp, não vamos zoar mais, não. Mano, tem um cara minado meio de Negev aqui. Cê é louco. Vamos lá. Ninguém marcando A, hein? Vamos lá. Eu tô com a bomba, gente. Peguei meio. Pegou a Ryzen, caixa branca? Peguei. Cuidado, maroto, vai com a arma na mão, velho. A Nana vai ter escanteio, velho. Tem um escanteio aqui já, eu escutei. De Alp, viu? De Alp, peraí. A Nana é de Alp? Tá. Já deram back, hein, mano. É. Rua Alp. Boa. Meio Alp. Rua de Alp, caixa branca. Eu acho que o outro é Toyota, viu? Coragem, faz esse smoke pra nós aqui. Ai, Jesus, tô porta azul. Ah, tá. Tô
Pelo menos eu vi, ele tava meio, cara. Não sei se ele ficou sem pra guardar. Coyota. O cara da rua saiu. Eu tô aqui porta azul. Onde você quer smoke, Matheusinho? É Alpi e Toyota, se alguém quiser. Matei o Toyota. Não deixa ele fusar, tá? Tem ninguém na bomba. Mano, passei reto, Tadeu. Fui eu acho. Ah, quase matei ele. Onde que tava? Sei, eu passei meio, nem tava ali no meio. Eu passei meio também, só que eu vou descer rua. We must win. Vamos a um. Cara, agora esse eu tô vou tentar de novo. Ela foi. Ui, que louco. Bora, coragem, vai junto lá você. Tem bombe de 12, bombe de 12. Tem um duto, eu acho. Nossa, seria 54 dele. O Diogo falou que o Matheusinho só ganha quando ele tá no time, hein? Queria ver isso aí, Diogo. Vamos jogar dois com a gente. Véio. Eu joguei a global, né? Quero ver no ganho. Olha isso, é molotov. Ah, lá, ele véio. É global. Nossa. Vai morrer, o Tadeu tá mirando aí. Eu acho que tá bom, cara. Eu acho. Não, bomb aqui. Plantou xadrez. Bomb has been planted. Céu. Nice! E aí, vamos onde? Cara, eu tô marcando o meio aqui, velho. Alguém dá pra lona, deixa a bomba pra trás, pega a bomba. Os caras trolando e eu vou de Alp. É rush, hein? Ai, Jesus. Tem caixa branca. Tá limpo. Guardando normal. Uma sala do meio, né? Ih! Morro! Tem um B, pelo menos. Tinha um sala do meio. Tinha meio, B. Bora, vamos entrar saber. Tá um de 12, hein? Aqui. Banguei rua, G. Tem um rua, G. Cego. CT, CT, mano. Vou focar. Vai subir duto aí, gente. Deixa ele vir. O último tá de 12. Manga CT. Passou na sua bang aí, segura eu. Ah, eu comprei uma scout. Pra fora, você tá rico? Gente, porta azul tá aberta. Ah, eles estão dando pezinho. Eles estão dando pezinho B. Poxa. Ó, tem pilha, hein, G. Ai, filha da puta, salgadinho. Ele entrou ou não? Meu, ele tava com a porta azul aberta. Tá, e ele tava escondido atrás da porta. Canteio. Amarelo, sai da B, velho. Não, vou matar o cara aqui.
proteja. Ó, tem porta azul deles, hein. Eu tava de AK e ele pegou. Nossa! Meio. Meio com 20 de vida. No meio, ali onde dá pelona. No meio onde dá pelona. 10 de vida. 20. Tem um, é nana. Isso, acho que tá aí, Costela. Não, tá lá. Mac 10 de longe é horrível, velho. Meu Deus. Vai pegar Thomas, velho, que bosta. Mano, eu tenho 14 mil. Quem quer drop? Tem 16, gente. Não, eu tô. Tava dando pezinho. Por isso que tava dando pezinho no fone. Bang aqui. Tá do rush. Entrei na B, galera. Tô dentro da B. Tá pro bomb, mano. Tô dentro da Tô B. Tô indo. Tem ninguém no bomb da B. Tô dando no xadrez. Peguei nele. Nas posta. Tá aí, Verde, tá aí. Boa. Boa. Roge arma que o cara tava. Dá pro Léo que ele curte. Paga pra mim. Pega ele, Léo. Dá pro Léo que ele curte, que isso? Sai fora. Cuidado com o rush dele. B livre. Bora pra B então. Banga a base. O roubado jogou C4 pra mim e eu correndo pra ela. Banga a base, outra aí, banga a base. Vira pra banga. Já entrou, menos 92, Raizen. Vai pegar minha alfa. É. Xadrez tem, Pegou alfa, hein? Xadrez último. GG. Combados. User was moved to your channel. User joined your channel. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Os caras falaram que queria abrir a porta das armas, velho. Ô, GP, acabou, hein? Oi? Assustou? Então, na verdade, eu fui inocente, né, velho? Fui muito inocente. Isso aí, guys. Tava escondido atrás da porta. Nossa, velho, que é um arrombado. Vocês todos são uns arrombados. Não me põe nessa, amiga. Foi da puta, tá? Não me põe nessa. Ai, que mentira dela, é tudo sua. Ô, Nana, apenas. Galera, fica assim então. Se inscreve no canal aí, dá um likezão. Pô, mano. Eu tinha certeza que era pena. Mano, eu dei as calpas. É nóis. Falei, os caras vão vir tudo de alp, mano. Do jeito que esses caras tá, velho. Ha ha ha.